wie ein ehernes Gewand. Und der Mond war wie von Blut. Und die Sterne des Himmels fielen auf die Erde, wie ein Feigenbaum vom starken Wind geschüttelt seine unreifen Feigen abwirft. Amor, por que tinha que ser assim? Amor, por que tinha que ser assim? Talvez não nos fosse permitido amar um ao outro. Talvez fosse proibido amar a liberdade. O afeto. Queria tanto te ver. Queria tanto te ver. Queria tanto te ver. Você se lembra do jantar antes do exílio? Os fragmentos de saudade já presentes. Um gosto que falta. Me lembro do jantar, mas não sinta medo. Isso vai acabar. Voltaremos. Talvez a música soasse como o fundo de alguma conversa de bar acontecido anos atrás, antes da ditadura, antes de suas viagens ao Rio de Janeiro, antes que seus ideais escapassem nossos corpos sujos de sangue. Mas não sinta, isso vai acabar. Voltaremos.